Os decretos anteriores sempre pontuaram que o retorno das atividades comerciais dependeria da queda na taxa de ocupação das UTIs destinadas aos casos de Covid-19. O número de leitos ocupados deve estar num patamar menor que 70% por pelo menos 5 dias seguidos, o que ainda não aconteceu. Ao longo dessas 2 semanas em que o decreto esteve em vigor, a taxa média de ocupação dos leitos foi de 95% na região metropolitana de Goiânia. Na capital, começou nesta segunda-feira a 3ª semana de fechamento dos comércios considerados não essenciais. Na 44, o cenário é esse. Nada nas ruas, nem ambulantes. A fiscalização, a prefeitura está cumprindo a parte dela que falou que ia cumprir, está cumprindo. Existem alguns momentos que o camelô chega a vir, mas a fiscalização está presente, controlando isso, nas ruas. E nós aqui, juntamente com a prefeitura de Goiânia, estamos discutindo ações para que esse pequeno empresário possa voltar a ter condição de ganhar o seu dinheiro honestamente. Aqui na região da 44, polo da moda do estado de Goiás e referência na área para todo o Brasil, tá assim, ó. Eu tô bem no meio da avenida. Dá praticamente para ficar numa boa aqui. Quem conhece a região sabe que em tempos normais aqui é muito diferente. É cheio de pessoas do Brasil inteiro, várias lojas abertas. São cerca de 15 mil lojas. Do ano passado para cá, muitas acabaram sendo desativadas por conta da crise. Hoje são cerca de 12 mil ativas. Já tem 2 semanas que o decreto com medidas restritivas mais apertadas, que inclusive paralisaram as atividades, como as atividades do ramo das confecções, da moda, está em vigor. Hoje é o primeiro dia em que mais 14 dias entram em vigor. A promessa é de que depois que passarem estes 14 dias, vão ser 14 dias funcionando. Mas a grande preocupação dos lojistas e das milhares de pessoas que trabalham aqui é se essas lojas vão conseguir voltar. Algumas demissões, infelizmente, já aconteceram. O que os empresários querem é uma solução rápida. A situação está cada vez mais complicada para eles. O empresário, o pequeno empresário, o microempresário, ele já está comendo aquela famosa frase, vendendo o almoço para comprar a janta. Mas agora está pior ainda, ele não pode nem vender o almoço, quanto mais comprar a janta. Então o pessoal está passando fome. O Gilson trabalhava numa obra da região. Tem 2 filhos pequenos em casa. Está andando por aí atrás de algum serviço. Não sabe o que fazer. Sai de manhã, né? Saí de manhã para correr atrás de serviço, eu vim lá de ser tomarista de novo a pé. Tô andando a pé, porque não tem condições de andar de ônibus também. Vamos ver agora as principais mudanças que vigoram a partir desta segunda e valem pelos próximos 14 dias em Goiânia. Ficam proibidas as aulas presenciais de ensino regular nas etapas infantil, fundamental e médio. Lojas de conveniência também devem ficar fechadas. Apenas o comércio essencial deve abrir, mesmo assim seguindo os protocolos de segurança e com algumas regras. Apenas uma pessoa de cada família deve entrar por vez nos supermercados. Restaurantes e lanchonetes voltam a vender nas modalidades drive-thru e pegue-leve. Hotéis e pousadas podem funcionar apenas com 65% da capacidade. Os restaurantes desses estabelecimentos devem ser usados apenas pelos hóspedes. Templos religiosos podem funcionar apenas para atendimento individual com horário marcado.